Olha, não tô vendo nenhum nick conhecido, hein? Acho que a gente não jogou com ninguém ainda daqui, é um milagre. Tamo jogando... Mano, a gente tá jogando com a galera de fora. A gente tá jogando com a galera de fora. Caímos nos gringos. Tamo jogando no Chile, graças a Deus. Obrigado, manitos. Muitas graças. Eu vou falar espanhol todos os dias agora. Se não rogar mais com as mesmas pessoas o tempo inteiro. Por favor, vamos rogar juntos. Eu clique na cabeça das pessoas. Bora. Tá, a gente tem... Let's finish this quickly. Mano, vou send the crazy. Bora. Ui. Se bem que ali em cima é meio ruim, né, cara? Não sei se vale a pena mandar esse send the crazy aqui, não. Vambora. Send the crazy. Seja bem-vindo ao Team Patriots, my friend. Para. Deixa eu voltar. Eu acho que eu ouvi Fara. Eu acho não, eu ouvi. Cara, a gente não tinha uma Widow? Eu não ouvi um tiro da Widow até agora. Widow! Ali, Widow, daquele lado! Para de mirar no soldado, mano! Morri. Mano, o... Para, já tem ult já, mano. A Fara tá jogando à vontade. Ah, tá me zoando, velho. Subiu todo mundo aqui. Mas ele tirou a Widow, graças a Deus. Dá a Widow. Widow panic total. Calma que eu não sei se tem ângulo pra me curar. Pode abaixar. Let the Kitsune guide you. Justice reigns from above. Nossa, a Zarya tá viva ainda. Ah, mano. Boa. Morreu todas as curas, só sobrou o Winston. Vai rolar, vai rolar. Quase. Já tá todo mundo aqui já. Nossa. Nossa, me caguei, fiquei preso aqui. Time em mim.
Nossa, eu morri. Eu acho que nessa área... Não, vou manter ela, velho. Enquanto eu estiver vivo, os caras não dão a cara direita, tá ligado? Ah, mano. Olha a ult. Dela. Pode olhar no replay, mano, e ficar triste com essa bala. Tira Tracer, tira Tracer. Ok, agora eu acho que eu posso trocar. Ô, Mutão, obrigado pelo host, cara. Tá tenso aqui, cara. É nóis, obrigado. Pessoal, sejam bem-vindos aí pelo Mutão. Acabaram de chegar. Tá embaçado aqui o rolê. Segura aí, rapidinho. Oh, ele tentou acertar o Winston. Ele tentou acertar o Winston. Ele tentou. Ninguém vai me convencer do contrário. Tá, ele não tá mais de Sfara. Ah, eu bati de cara. Não acredito, eu bati com a testa na parede, velho. Tá, beleza. A gente conseguiu levar até aqui, mano. Foi um milagre, viu? Olha o Macri lá, mano. Foi bom, foi bom. Mamutão, obrigado. Pessoal, sejam bem-vindos. Vocês estão chegando lá do Mamutão. Mamutão deitou lá no forte hoje. Falei com o Mamutão pra jogar com a gente umazinha, né, mano? Mamute não quer jogar um Overwatchzinho, não quer jogar um LOLzinho, não quer jogar nada. O Mamute só quer saber agora do Fortes. Deitou na cama. Não, eu vou de Widow de novo, mano. Eu vou ficar lá atrás. É só eu ficar lá atrás. Os caras não fazem mais nada, a não ser me caçar. Basta eu estar vivo. Eu só preciso estar vivo, mano. E aquele tiro que a Pharah tomou aqui, mano. Pá! Triste. Aquele ali, mano, merecia, né, um... Merecia até, mano, um Oscar. Eu acertei ou errei? Eu acertei, não acertei? Cara, o cara não tava nem de Farm Mercy, tá ligado? Isso aqui é o pior.
Cadê? Time, só recua. Só recua. Não acredito, velho. Eu acho que eu vou pro soldado, galera. Vai ser melhor. Safara tá dando a volta. Eu tô ficando muito tempo parado, sem dar tiro. É deles. Sombra tá analisando? É, eu não entendi. Olha, vou te falar um negócio, hein, mano. É uma visão de jogo, assim, que é algo impressionante. Ela me empurra. Ah. É uma visão, assim, de game que é fora do normal. É muita visão de game. Batista também. Ainda pegou. Me cura, velho. Os caras estão sincronizando muito perfeito, né, mano? É muita sincronia, perfeição. É muita perfeição pra um player só, mano. Apagar as luzes. Ok. Nossa, o Batista, velho. Linda time. Caraca, mano. Moleque, o melhor time que eu já vi na história do Overwatch. Não sei como é que não tá no Overwatch League. É só me substituir. Time, cura nós. Ok. Esse Winston pulando em cima, velho. Eles já sabem que eu tô em cima. Agora a call é aqui em cima. Não, não veio. Ashe. A call é aqui em cima.
Eu tô morto. Beleza. Mano, que levou dois. Bom, eu tirei os dois healers, velho. Ah, não. Eu me jogo lá. Eu tô mal. Eu não tenho um ângulo pro bagulho ali. Pula aqui embaixo. Pula aqui embaixo. Melhor. Melhor. Você é louco, mano. Seja bem-vindo ao Team Patriots. Olha o Idol, velho. Mano. Cara, eu acho que o nosso Idol tava jogando sem som. Eu não tô nem zoando. Você é louco, velho.